Valini, vice-presidente, também agora descendo do ônibus. Faz calor aqui na cidade de Natal, mas por enquanto venta bastante, como vocês podem ver aí nas imagens. O Cléo, o Thiago, tudo bem na viagem, Thiago? Tudo tranquilo, graças a Deus. Tá preparado ou não? Sempre. Estamos ao vivo aqui então, Rodrigo Tissa, mostrando a chegada do Botafogo no hotel, aqui do lado da Arena das Dunas. Francesco, Zotti, o pessoal tá com fome, quem? Um grande abraço a você que está sintonizado em mais uma transmissão especial da sua TV Botafogo, nesta live do Facebook, da fanpage do Pantera, no facebook.com/BotafogoRP. Falamos ao vivo do hotel, na concentração do Botafogo aqui em Natal. A gente espera surpreender eles aqui na sexta-feira, né? Com o professor Márcio aí passando os trabalhos pra gente. Mas o mais importante é vir aqui na casa deles e sair com esse acesso aí tão sonhado aí para todos nós. Então o Botafogo joga muito mais do que chegar somente à Série B do Campeonato Brasileiro, Luiz. Todo mundo sabe isso, diretoria já passou isso para a torcida, joga também em busca da cota. O Botafogo está realizando na manhã desta quinta-feira o seu último treinamento, antes da decisão contra o ABC, nesta sexta-feira, em que vale uma vaga na Série B do Brasileiro do próximo ano. Vocês que acompanham o dia a dia do Botafogo sabem que não tem uma surpresa, as coisas são normais, é mais para a gente ter uma concentração maior. O Márcio já preparou alguma surpresa para você? Qual seria essa surpresa? Não, mas se eu falar, deixa de ser surpresa, né? Então, vamos guardar segredo até a hora do jogo. Espero que amanhã tiver a oportunidade de estar balançando a rede do adversário. Muito confiante, é uma cidade que eu gosto bastante. Estou aqui, estou feliz e amanhã, se Deus quiser, a gente sai com esse objetivo que é o acesso. Muito bom dia, nação botafoguense. Falamos agora ao vivo, diretamente do hotel, da concentração do Botafogo aqui em Natal, o hotel Holiday Inn. O coração bastante acelerado, a noite foi longa, mas é um jogo histórico, um jogo que todos nós almejávamos isso, um jogo dessa envergadura, dessa importância para o Botafogo, para a nossa torcida, onde muitos clubes queriam estar no nosso lugar. E o Botafogo está tendo essa felicidade, essa competência de poder estar aqui em Natal hoje buscando esse acesso. Acho que fizemos um grande campeonato, fizemos essas duas semanas muito bem trabalhadas e a gente acredita muito nesse acesso. Botafogo é minha vida, né? Botafogo é meu coração e estou confiante que hoje sai o tão sonhado acesso para a Série B. O Botafogo tem acompanhado, tem crescido a cada ano mais e mais. Acredito que estamos bem preparados, os jogadores tiveram condição de descansar, o Márcio conseguiu passar a mensagem para eles. Agora é trabalhar, ralar a bundinha no chão e buscar essa classificação que o Botafogo merece, a nossa coletividade. Já se vão 14 anos e o Botafogo precisa voltar à Série B. Thank you.
tá entrando aqui. Vai, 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 vai
lançada, a saída é do Botafogo e começa a decisão. Os 90 minutos mais importantes do ano para ABC e Botafogo. O Dissem para o Serginho, vai terminar o primeiro tempo. Serginho tomou a pegada ali do Guedes, o lance segue. Rodrigo Dissem levantou, olha o Daniel Borges! Com 10 agora em cada lado. Com mais espaço em campo e com mais emoção, o segundo tempo começa. 0-0 ABC e Botafogo, vai se repetindo o placar do primeiro jogo, vai forçando o confronto para disputa de pênaltis nesse 0x0. Recuperação, Gulli botou na frente para o Thiago Marques. Salva Edson! Que defesa enorme!